Você já não quer mais amar. Sem rumo tá sem direção. Se encontra perdido no cais, querendo encontrar a solução. Amigo, não vá se entregar. Você tá ruim de aguentar, mas Deus tá aqui pra ajudar. Não deixa esse barco afundar. Eita vida de cão. A gente chora, a gente abre o coração. Eita vida de cão. Você já não quer mais amar. Sem rumo tá sem direção. Se encontra perdido no cais, querendo encontrar a solução. Amigo, não vá se entregar. Você tá ruim de aguentar, mas Deus tá aqui pra ajudar. Não deixa esse barco afundar. Eita vida de cão. A gente ri, a gente chora, a gente abre o coração. Eita vida de cão. A gente ri, a gente chora, a gente abre o coração. Eita vida de cão. A gente ri, a gente chora, a gente abre o coração. Eita vida de cão. Samba Astral. Muito bem, é neste clima que está começando aqui pela TVE mais um Encontros do Samba. Este programa que é uma parceria da TVE com a Associação das Entidades Carnavalescas de Porto Alegre. Comigo, mais uma vez, o grupo Samba Astral. Samba Astral! Comigo já está aqui o Girozinho. Daqui a pouco mais a gente vai bater um papo. Mas antes quero lembrar, dia 17 e 20 de fevereiro, a TVE vai fazer a transmissão do Carnaval 2012, do grupo de acesso e também do grupo intermediário. Então fique ligado. Te liga na tela da TVE que nós vamos estar aí cobrindo o Carnaval 2012. É isso aí, Vinícius. É isso aí, Alan. Já estou aqui com o intérprete Farelo e o seu integrante do carro de som aqui. Farelo, para você vai ser mais um ano cantando com o Paulinho Mocidade. Conta para a gente como é que foi essa emoção, como é que está sendo essa emoção de cantar com o Paulinho Mocidade, que é um dos intérpretes do Rio de Janeiro, está cantando com você aí. Fala aí para a gente. Para nós é uma experiência bacana que está coligando assim, com o Rio. E os gaúchos, é uma experiência nova para nós gaúchos, assim, tá pegando mais umas calibragens, assim, para cantar legal, ter uma experiência boa no carnaval, que eles vêm trazendo alguma coisa boa para a gente, e aí eles aprendendo com a gente e nós aprendendo com eles. Né? É isso aí, o intercâmbio é legal. Apresenta a rapaziada que está com você aqui hoje, fazendo parte do carro de som. Esse é o Quinho, do Cavaco, é o número um nosso, e o Jonas, do Seis Cordas. É isso aí. Vamos cantar o Samirreno, então? O Santo Guerreiro voltou? É isso aí. Cantando Samirreno, então, Carnaval 2012, Embaixadores do Ritmo. Feliz daquele que tem Embaixadores do Ritmo no coração. O que é? Só alegria! Cutuca aí! O Santo Guerreiro voltou e segue na luta. Não vê quem não quer, mas sente na pele o amor de quem faz o samba um canto de fé. O Santo Guerreiro voltou e segue na luta. Não vê quem não quer, mas sente na pele o amor de quem faz o samba um canto de fé. Mas foi ela, eu sei. A curiosa que comprometeu e desmeteu. Ai meu Deus, foi tacar fogo que a chapa esquentou. Pro homem é da vida apaixonado, já tropeça um tambor alucinado que o leva a amar e entender. Se aventurar e renascer até o prazer, constrói seu mundo onde a vida é feita pra viver. Um cenário em cor, a natureza sorri, toda a beleza da flor. Água todo luar, tudo faz despertar o amor. Um cenário em cor, a natureza sorri, toda a beleza da flor. Deságua todo luar, tudo faz despertar o amor. Nem tudo que se vê ou que se sente pode crer, pois a felicidade está dentro de você. Se o coração esquece a solidão, traz quem está longe, muito além do horizonte. Magia dessa nota que sai da cartola, enverga
que é paixão pra vida inteira. Abre o olho e respeita a bandeira, que é paixão pra vida inteira. Abre o olho e respeita a bandeira. O santo guerreiro voltou e segue na luta. Não vê quem não quer, mas sente na pele o amor de quem faz do samba um canto de fé. O santo guerreiro voltou e segue na luta. Não vê quem não quer, mas sente na pele o amor de quem faz do samba um canto de fé. Mas foi ela, eu sei, a curiosa que comprou de teu. Ai meu Deus, foi saca fogo que a chapa esquentou. Pro homem da vez apaixonado, traz o peito um tambor alucinado que o leva a amar e entender, se aventurar e renascer. Até o prazer constrói seu mundo, onde a vida é feita pra viver. Um cenário em cor, a natureza sorri, toda beleza. Água sobre luar, tudo pode despertar. O amor, um cenário em cor, a natureza sorri, toda a beleza da flor. Deságua sobre luar, tudo pode despertar. O amor, nem tudo que se vê, o que se sente pode crer, pois a felicidade está dentro de você. Se o coração esquece a solidão, traz quem está longe, muito além do horizonte. Magia dessa nota que sai da cartola e enverga, mas não quebra o amor pela escola. E é paixão pra vida inteira. Abre o olho e respeita a bandeira. E é paixão pra vida inteira. Abre o olho e respeita a bandeira. O santo guerreiro voltou e segue na luta. Não tem quem não quer, mas sente na pele o amor de quem faz do samba um canto de fé. O santo guerreiro voltou e segue na luta. Não vê quem não quer, mas sente na pele o amor de quem faz do samba um canto de fé. Olha aí, embaixadores do ritmo. E aí, Jorazinho? Escuta, fala pra nós esse tema aqui. O que os olhos não veem, o coração não sente. Em primeiro lugar, gostaria de dizer que é uma alegria a embaixadora estar participando dessa nova programação da TVE e, ao mesmo tempo, dizer também que nós estamos de volta e o próprio refrão do samba já nos leva, já nos informa, né, e dá esse enfoque de que o santo guerreiro voltou. Sem dúvida nenhuma, ninguém gostou, ninguém entendeu o que aconteceu no último carnaval. A classificação da Embaixadores com certeza não foi aquela que nós esperávamos e muito menos a merecida no nosso entendimento. Mas para que a gente não fizesse, né, nenhum tipo de afirmação ou de acusação, a gente procurou e conseguiu, né, trazer alguma coisa que pudesse alencar, né, o tipo de acontecimento que foi o resultado do carnaval do ano passado. A Embaixadores é uma escola que está pelo sexto ano consecutivo no grupo especial. Desde que formaram o grupo especial, vão se fazer aí 6 anos, a Embaixadores permanece no grupo especial. Então definimos. E é uma das mais antigas, né? É a segunda escola mais antiga do Carnaval de Porto Alegre. Bambas da Orgia a primeira, Embaixadores a segunda. E a gente então decidiu por fazer um tema que é um dito popular, né? E um dito popular de controvérsias. O que os olhos não veem, o coração não sente. Uns dizem que é verdade, outros dizem que é mentira. E nós entendemos que se as pessoas não viram, se os jurados não viram, também não entenderam. Agora, é importante dizer e ressaltar, essa temática, vocês estão resgatando o tema do ano passado, ou seja, São Jorge foi levado para a Avenida e vocês têm esse interesse de resgatar essa temática. É, uma coisa também que precisa ficar e ser entendida é que o fato de a classificação não ser aquela que a gente esperava não nos tira a fé. Entende que nós temos com São Jorge e nem desacreditamos do propósito que nós tínhamos de levar esse enredo o ano passado. Então, as pessoas que nós conquistamos, a mídia que nós conquistamos, a opinião das pessoas pelo grande desfile que a Embaixadores fez, fez com que a gente tivesse mais certeza ainda.
Então a gente vai repetir. Nós vamos trazer no primeiro setor da escola, né, uma parte do enredo do ano passado, alencando, né, o São Jorge, falando da fé, que o Santo Guerreiro voltou, e após então a gente passa para o enredo da, é, dessa parte da Pandora, que nós vamos falar da parte da história da Caixa de Pandora, e aí vamos contar então toda essa história, que também é uma história, né, que ninguém viu, né, é uma ficção, né, é a parte grega, é da parte católica de Adão e Eva, né, e a gente vai contar isso na avenida. A gente está muito feliz e o São Jorge vem no Abre Alas da Escola. E quem não teve a possibilidade então de ver o ano passado, este ano com certeza vai ver. Ah, com certeza, vai ser muito bonito, porque além das fantasias, nós vamos repetir exatamente iguais. São quatro alas que virão com a mesma fantasia que vieram no carnaval passado. Isso nunca aconteceu no carnaval de Porto Alegre, esta repetição, né? E a fantasia continua sendo inédita, porque quem apresentou a fantasia foi a Embaixadores. Então ela continua sendo inédita, porque ela é da Embaixadores, né? Então não tem nenhum tipo de problema. E no Abre Alas, junto com os ursos, que é um novo símbolo da escola, nós vamos trazer o São Jorge no seu cavalo branco. Alan, posso fazer uma pergunta pro Jorazinho? Por favor, meu querido. Você está fazendo uma parte do samba que fala a nota que sai da cartola. É uma crítica ao jurado ou... Explica pra gente. É, nós somos muito felizes, né, com o samba do Vinícius Brito, do Simon e do Marone. Fomos muito felizes quando ele diz nessa parte do enredo a frase que diz o seguinte: magia dessa nota que sai da cartola. Isso é como um mágico, entende? Quer dizer, ele coloca uma coisa dentro da cartola e pode sair um buquê de flores, pode sair um pássaro, pode sair um coelho. E a gente nunca sabe qual será, Vinícius, a nota do jurado. A gente espera uma coisa e se surpreende de repente. Então é uma crítica. É uma crítica construtiva, entendeu? E inteligente. Né? Eu acho que a gente não deve dizer nada pejorativo às pessoas, porque isso é uma disputa, é carnaval e é cultura. E eu acho que o compositor foi muito feliz em dizer que magia dessa nota que sai da cartola. Mas ele repete embaixo: enverga, mas não quebra o amor pela escola. Isso quer dizer que não adiantou. Perfeito. Meu querido, mudando um pouquinho de assunto, a escola não tem uma quadra definida. Aonde acontecem os ensaios? É, isso aí é uma outra coisa que acontece com a Embaixadores também. Aliás, são duas escolas, né? A Embaixadores e a nossa querida co-irmã Realeza. Nós não temos quadra, nós concentramos tudo no barracão, no sambódromo, e ensaiamos todas as terças-feiras, às 21h30, na quadra da Império da Zona Norte, numa promoção conjunta com a Império da Zona Norte. Agora, me diz uma coisa, mesmo sem quadra, a escola consegue congregar um monte de gente para ir para desfilar. Como é que acontece isso? Você sabe que isso até... nós estamos parando a diretoria para observar, entende? Nós temos um entendimento de comunidade. E o nosso entendimento de comunidade são aquelas pessoas que vivem em torno do nosso projeto. Tem comunidade que vive no local, tem comunidade que se desloca do local e tem comunidade que vive em torno de um projeto. Então nós temos um projeto de carnaval da qual essas pessoas se inserem no nosso projeto. Então esta é a nossa comunidade, né? E é desta forma, e que inclusive tem dado resultado, né? Porque desde que fizeram o grupo especial, a única escola que não era do grupo especial e que está há 6 anos no grupo especial é justamente a Embaixadores. Então é sinal de que o modelo está certo. Legal. Querido, por último, explica para nós só o seguinte: a escola andou mudando, inclusive, uma questão de símbolos, de cores. Por que mudou? O que foi que mudou e por quê? Essa foi mais uma das coisas, né, que a gente procurou fazer. É quando a escola completou 60 anos, que agora está com 62, nós definimos que a cor bordô original da escola era muito difícil, né, da gente conseguir, né, tecido, adereços, até a tinta para pintar as alegorias. E aproveitamos então os 60 anos da escola para fazer essa mudança radical, né, que foi a mudança da tonalidade das cores da escola, tornando-se vermelho e branco, e ao mesmo tempo inserindo também, né, os ursos, né, que fizeram o carnaval do 59, inserindo os ursos então como símbolo da escola, né? Eu não sei se, né, depende da fé de cada um, a nossa é no Santo Guerreiro, mas só deu certo, né? Então a gente vai continuar. Perfeito, então só para concluir, ensaios todas as terças-feiras, é isto? Na quadra da Império da Zona Norte, a partir de 21h30, né? Todas as terças-feiras, pontualmente. E a gente espera
com isso fazer novamente um grande carnaval. É a quarta escola de sábado, horário nobre, né? Bem antes da escola do Vinícius, né? Do Imperadores do Samba, né? E eu tenho certeza que vai ser um grande carnaval. Porque no ano passado, né? Quando nós éramos a última escola, todo mundo dizia, quem vai ficar na avenida para ver o embaixador? A avenida vai estar vazia, não vai ter ninguém. Olha, ficou todo mundo. Estava lotada a avenida para ver o embaixador passar. E eu tenho certeza que dessa vez não vai ser diferente, porque através do Kiko, nosso carnavalesco, e toda a nossa equipe, a gente vai fazer, sem dúvida nenhuma, um grande carnaval. E quando eu costumo dizer que está tudo pronto, é porque está. Quem não quiser acreditar, que não acredite. Geral, boa sorte, um bom carnaval e vamos ver um pouquinho mais do samba? Com certeza, com os nossos destaques, Farela Nossa Harmonia, Paulinho está chegando semana que vem, nosso primeiro casal de mestre-sala também, Diego e Natália, vem do Rio de Janeiro, junto com Robson e Natiele. O time está todo pronto e o Santo Guerreiro voltou. Então tá, querido. Vinícius, é contigo, meu querido. Mas antes de ouvir samba, vou conversar aqui e apresentar o grupo show que está aqui, maravilhoso, composto pela rainha, que é a rainha Mirim, que é a Luma. Também as passistas mirins aqui, que é a Rafaela e a Kathleen. Daí tem a nossa estandarte, que é a Ticiane, estandarte mirim. Também a nossa segunda estandarte aqui no Embaixadores, que é a Miraci. A Cássia, que é a rainha, a musa, princesa, tudo, a rainha do carnaval aqui da bateria. Também a Lu, que é mãe da nossa rainha mirim, da Embaixadores. E também o casal de mestre sala e porta-bandeira, que é a Natiele e o Robson. Vou conversar com a Cássia, que é a rainha... que é a rainha da bateria, e também a rainha do carnaval de Viamão. Como é que está sendo para você fazer essas duas jogadinhas aí, sair lá em Viamão e sair aqui na Embaixadores? Olha, pelo amor do carnaval, eu faço tudo. Então, eu tento conciliar os dois e tô aí. No que me chamarem, tô lá. Malhando muito para conseguir fazer essas duas funções? Malhando, tem que ter uma disposição muito grande, resistência, e aí tem que malhar para acompanhar. Carnaval, se não tiver uma disposição, tu não consegue. Parabéns. Vou também tem aqui na arquibancada, dá só um licencinho, por favor, aqui, que é o mestre de bateria, que é o Jober, que pelo terceiro ano... Terceiro ano, embaixadores do ritmo já. Terceiro ano com o Paulinho, como é que está sendo essa situação? Até que ele fala, o mestre Jober sempre dizia, que é um samba-enredo da mocidade, que ele coloca o nome do Jober. Como é que está a bateria? Quantos componentes vai vir? Bateria esse ano nós vamos compor com 170 componentes. E falando do Paulinho, sempre foi uma honra, assim, entendeu? Porque eu sempre curti ele na adolescência, 92, 93, com a mocidade. Então é uma honra estar trabalhando do lado dele e, claro, do lado do Farel também. Boa sorte, então, Jô, para ti, que é oriundo lá da Imperadores do Samba. São muitos anos lá, né, Eugênio? Tamo junto aí. Gente, fica aí que a gente já volta. Mais samba-enredo, Embaixadores do Ritmo, Carnaval 2012. Canta, Farela! O Santo Guerreiro voltou e segue na luta. Não vê quem não quer, mas sente na pele o amor de quem faz do samba um canto de fé. O Santo Guerreiro voltou e segue na luta. Não vê quem não quer, mas sente na pele o amor de quem faz do samba um canto de fé. Mas foi ela, eu sei, a curiosa que comprometeu, que se te vendeu. Ai meu Deus, foi tacar fogo que a chapa esquentou. Pro homem é também só apaixonado, traz no peito um tambor alucinado que o leva a amar e entender, se aventurar e renascer. Até o prazer constrói seu mundo, onde a vida é feita pra viver. Um cenário em cor, a natureza sorri, toda a beleza da flor. Deságua sob luar, tudo faz despertar o amor. Um cenário em cor, a natureza sorri, toda a beleza da flor. Deságua sob luar, tudo faz despertar o amor. Nem tudo que se vê, o que se sente pode crer, pois a felicidade está dentro de você. Se o coração esquece a solidão, pra quem está longe, muito além do horizonte, magia dessa nota que sai da cartola e vega. Mas não quebra o amor pela escola, se é paixão pra vida inteira, abre o olho e respeita a bandeira. Se é paixão pra vida inteira, abre o olho e respeita a bandeira. O Santo
guerreiro voltou e segue na luta. Não vê quem não quer, mas sente na pele o amor de quem faz do samba um canto de fé. O santo guerreiro voltou e segue na luta. Não vê quem não quer, mas sente na pele o amor de quem faz do samba um canto de fé. Curiosa que comprometeu, que sempre me deu. Ai meu Deus, foi taca fogo que achava esquentou. Pro homem da vida apaixonado, traz o peito um tambor alucinado que o leva a amar e entender. Se aventurar e renascer até o prazer, constrói seu mundo onde a vida é feita pra viver. Dentro de você, se o coração esquece a solidão, já sem estar longe, muito além do horizonte. Magia dessa nota que sai da cartola e enverga, mas não quebra o amor pela escola. Se é paixão pra vida inteira, abre o olho e respeita a bandeira. Se é paixão pra vida inteira, abre o olho e respeita a bandeira. O santo guerreiro voltou e segue na luta. Não vê quem não quer. Sonhou, sonhou, Paraguaçu. Sonhou, Paraguaçu sonhou. O que ela viu foi Tupã que lhe mostrou. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. O que ela viu foi Tupã que lhe mostrou. Viu caravela afundar, o Caraíba se salvar. Uma mulher e uma criança com mais brilho que o luar. Ela pediu a Paraguaçu que mandasse caramuru a todos resgatar. Pois era seu destino na aldeia ignorar. Pois era seu destino na aldeia ignorar. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. O que ela viu foi culpa que lhe mostrou. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. O que ela viu foi culpa que lhe mostrou. Caramuru atendeu a somada e na jornada o mesmo te encontrou. Cantava de educar. Nesse sonho fascinante que os comandos vem contar. Nesse sonho fascinante que os comandos vem contar. Sim. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. O que ela viu foi culpa que lhe mostrou. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. O que ela viu foi culpa que lhe mostrou. Viu caravela afundar, para ir se salvar. Uma mulher e uma criança com mais brilho que o luar. Ela pediu a Paraguaçu que matasse caramuru pra todos resgatar. Pois era seu destino na aldeia ir morar. Pois era seu destino.
destino na aldeia e morar. Sonhou, sonhou para nosso sonho. O que ela viu foi que o pai lhe mostrou. Sonhou, sonhou para nosso sonho. O que ela viu foi que o pai lhe mostrou. Caramonô atendeu a somada e na jornada onde mais encontrou. Nesse sonho fascinante que os comandos vêm contar. Nesse sonho fascinante que os comandos vêm contar. Sonhou, sonhou, maravilhoso sonho. O que ela viu foi do banco que lhe mostrou. Sonhou, sonhou, maravilhoso sonho. O que ela viu foi do banco que lhe mostrou. Sonhou, sonhou, maravilhoso sonho. É isso aí, gente. Estamos aqui de volta com Encontros do Samba. E para falar, olha só, você está vendo que está tendo uma parada diferente aqui. Não é escola de samba, não. É a tribo Os Comanches, que é uma tribo carnavalesca, que só existe aqui no Rio Grande do Sul, não existe em lugar nenhum. Mas isso o Alan vai explicar só depois, conversando com a presidente, da onde surgiu essa origem das tribos. Antes disso, eu vou conversar aqui com meu amigo, que é o Maurício. Maurício, cantar em tribo é puxador ou é cantor? Porque, na verdade, nas tribos não é samba enredo, é hino. Conta um pouco para a gente sobre isso. Cantar na tribo é intérprete, né? Antigamente se chamava conjunto, né? Se chamava de conjunto vocal. E aí, depois, no andamento, veio como intérprete. Como vários puxadores antigos passaram, como Jajá, Medina, né? E mais alguém que passou aí antes. Dodô. Cláudio Bradulho, o Dodô. E vários puxadores antigos aí, que estão na área aí, que passaram como intérprete e saiu no conjunto de voz antigamente, né? Que era várias tribos, né? Agora que só são duas, mas eram várias tribos, então se chamava conjunto de voz. E é uma característica também nas tribos ter uma voz feminina. Apresenta pra gente essa mulher maravilhosa que está cantando aqui. E essa daí já é antiga no Comanche, né? É uma voz antiga que a gente tem lá. É uma das famílias participantes dos fundadores do Comanche, né? Que é a nossa amiga Nice. Prazer, boa noite. Seja bem-vindo. E também tem uma característica muito interessante, que antes das gravações e antes do... Normalmente é o puxador que dá o grito de guerra nas escolas de samba. Mas aqui a gente tem que é o mestre de... É mestre de bateria que fala? É mestre de bateria. Mestre de bateria dos Comanches. E ele dá o grito de guerra antes de começar. Eu vou pedir para ele fazer aqui, para todo mundo ficar ligado em casa, hein? Araçoia, Araçoia, a nossa história começa bem assim. Os sonhos de Paraguaçu, os sonhos de Paraguaçu, Aporacê, Curimã! É, isso aí. Ele fala que dá o grito de guerra, depois vem o intérprete cantando. Apresenta também os amigos que estão tocando cavaquinho e violão aqui, o nome deles, hein? No cavaco aqui a gente tem nosso amigo Fofo, grande, já é velho também no Comanche. Temos também aí na viola o nosso amigo Isaías, mais conhecido como Pedal. Legal. E vamos apresentar aqui também a bateria, porque é uma coisa diferente, que a levada, normalmente no carnaval, é o surdo de primeira, surdo de segunda respondendo e a terceira cortando. Só que aqui no Comanche e nas tribos é uma pegada diferente, né? Mostra pra gente como é que é. Daí vem marcando, ele vem marcando, repinique. Ah, tem o AG também, desculpa, meu amigo. O AG normalmente é a mesma coisa. Dá uma pegadinha, vai. Tum. Mas a característica que é dos Comanches, fala o nome do instrumento que você está tocando aqui e dá uma demonstração. O ritmo é de hino, né? Que a gente começou de novo com as tribos de hino, porque antigamente eles estavam começando aquele negócio, as tribos sair. E ritmo de escola. Aí depois veio um pessoal pedir para nós vir imitando
o ritmo indígena. Aí eu sou antigão, então começamos assim. Essa batida. Hino. Aí se chama hino, não é um samba, sabe? Quer dizer, um hino. É mesmo batido, pode esquecer, eu bater assim, eu bater lá, tu vai ver como é que é, né? Legal, legal. Alan, fala então, fala com a presidente aí e pergunta pra ela a sua origem, conversa com ela aí, então. Pode deixar, Vinícius, estamos aqui então com a Georgina Ribeiro, além de diretora de carnaval, ela é também a primeira dama da escola, é isso, Georgina? Por favor. Muita honra. Há 52 anos que eu convivo na tribo, sou esposa do presidente fundador da tribo, né? Como teve vários que são fundadores, mas tem poucos ainda que vivem, né? Que ainda existem aos 70 anos de idade, tem vários. E o resto já se foi, né? Mas a gente continuou com essa batalha. Georgina, de quando começou esse trabalho da tribo? Olha, nós, no caso, foi em 1959 que ela foi fundada, porque antes era uma escola de samba, escolinha, assim, sabe? E é que era Comandos do Morro, que era que chamava a escola. Aí eles resolveram, no ano seguinte, mudar. Se reuniram uns 6 ou 8 rapazes, que inclusive meu marido junto, né? Foi que eles resolveram fundar a tribo, que com o nome de Comanches, foi batizada com o nome de Comanches. Tinha vários nomes, né, na lista, e aí eles escolheram Comanches, que é o índio americano, né? E estamos aí até hoje na batalha. Mas eu vou pedir para tu contar pra gente qual a diferença básica entre tribo indígena e escola de samba. É, porque antigamente, há muitos anos atrás, eles cantavam samba. Entende? E no tempo do falecido Delmar Barbosa, falecido Roxo, eles se reuniram para mudar o regulamento, né? Onde as tribos tinham que ser como antigamente, que eram hinos, né? Não samba. E aí foi que voltou, acho que a associação, no regulamento, aí mudaram, que onde se tornou a hino nas tribos, para ficar diferente das escolas, né? Porque uma tribo com samba, né, era meio engraçado. Então, onde voltou até hoje a origem é hino, que é uma dança mais credenciada, é como os índios mesmo dançavam, né? Então, e fica chato um índio tá dançando samba. Né? E foi muito bem isso aí, bolado, que continuamos e temos aí, ó, ainda restam os guerreiros que temos desenvolvendo esse trabalho indígena. Mas na escola de samba tu encontra aquelas figuras como a porta-estandarte, o mestre-sala, a porta-bandeira, como é que é isso na tribo? Nós não temos o mestre-sala e porta-bandeira, nós temos bailarino, bailarina, porta-bandeira, né, que é o rapaz nosso que nós temos o bandeira. E vários ali, mas não como escola de samba, já é mais diferente. Eu já vi, por exemplo, ali que porta-bandeira, no caso, na tribo indígena, quem segura... É um homem. Diferentemente da escola de samba. Isso, sempre foi, porque escola de samba sempre tem porta-bandeira moça, né? E nas tribos, geralmente, sempre foi, que eu saiba, né? Sempre foi homem. E nós temos, desde o tempo do coqueiro, o coqueiro foi bandeira... dos Comanches, vários que já se foram, que foram porta-bandeiras do Comanche. Tem ideia de quantas tribos hoje desfilam? Só duas. Só duas. E quantas no passado? Ah, lá, quando começou 18, o trabalho da escola da tribo? 18, 15, né? Então, depois foi decaindo, né, as tribos. Porque às vezes tem pessoas que acham que a gente não gasta. Mas uma tribo gasta muito, porque a pena é cara. E um índio sem pena não é índio. Né? Então a gente fica... E hoje em dia a gente está se igualando com as escolas, que tu tem que pagar a harmonia, tu tem que pagar o ensaiador, né? Então sai pesado para as tribos. É a mesma coisa que as cordas, que antigamente saía 10, 15 cordas numa tribo, né? É tudo por amor à camiseta. Agora hoje não, hoje é difícil tu botar 5, 6 cordas, porque tudo vale
Não é fácil. Muito bem. E, Georgina, fala um pouco para nós, então, do tema do hino 2012. Pois é. E eu, sabe que eu tô até nessa aí, eu tô meio ignorante, porque o nosso... Sonho de Paraguaçu. O nosso compositor que fez o tema, ele não pôde vir. Então, e eu não me envolvo muito no tema, é mais é ele que é o que é envolvido, que ele conta a história, sabe? Então eu pouco sei da história, mas quem lê a música já mais ou menos vai entender a história de Paraguaçu, sabe? Porque eu envolvo mais com o trabalho de costura, eu que tomo conta das costuras, dos outros trabalhos da tribo, né? E tem a minha filha, que ela é diretora de destaques, né? Então, cada um tem um setor, sabe, claro, para se envolver. Para quem quer conhecer os ensaios, acontecem ensaios, tem um local que acontece, aonde é? É a nossa quadra de ensaio é na Vila São José, na Rua Borborema, 979. Mas quem entra no Partenon ali, que perguntar onde é a sede dos comandos, todo mundo conhece, porque a gente é muitos anos ali, né? Sim. Então é bem conhecida ali. E os ensaios, agora, até o dia 17, nós temos sextas-feiras, né? Começa às 9, 10 horas, né? E vai até 2, 3 horas da manhã. Muito bem, né? Todas sextas-feiras. É, e agora a partir do dia 17 terá terças e sextas. E eu convido, né, aqueles comancheiros, aqueles que gostam de curtir o hino indígena, que compareçam na nossa quadra, que a gente será bem recebido lá. Georgina, muito obrigado. Bom carnaval. Eu vou chamar agora meu amigo Vinícius Machado. Vinícius, é contigo, meu querido. Alan, antes de a gente escutar mais um pouquinho do hino, a gente vai conhecer os bailarinos, que é o Eli e a Rosane. Também tem a estandarte, como tem estandarte também no samba enredo. Aqui nós estamos com a estandarte mirim, que é a Thaisa. E também, como a presidente estava falando, que não existe mestre sala e porta-bandeira em tribo carnavalesca, a gente tem aqui que é o bandeirista, é o Clóvis. Clóvis, a única, você tem essa função, você é a única pessoa que tem essa função dentro do carnaval de Porto Alegre. Conta pra gente como é que é a diferença de mestre sala e porta-bandeira e ser bandeirista de uma tribo. É um talento diferente, tem que trabalhar mais a bandeira, não deixar ela cair no chão, não botar no ombro. Trabalhar e dançar como índio. Não tem como dançar como samba. É. Seguir aquele ritmo indígena. E você é Quisito? Quisito. Mostra pra gente, tem como mostrar pra gente rapidinho aqui como é que faz esse movimento e como é que é ser julgado? Legal, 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 legal. Bate palma pro homem aí, gente. Bate palma pro homem. E o julgamento? O julgamento é o mesmo de mestre sala e porta-bandeira? Não. É diferente. Eu não posso encostar, não posso enrolar, não posso deixar no chão. É um pavilhão, tem que cuidar dela com carinho. Legal. Tem um menininho aqui que é o Thierry. Vamos apresentar ele aqui. Olha só que coisa mais linda esse menino. Thierry. E o Thierry tá com vergonha. A mãe do Thierry? A tua sensação de ver o teu filho já fazendo essa parte dos comandos, que é uma coisa maravilhosa para você. É um orgulho, né? É um orgulho. Os meninos todos são lá da São José? Fala teu nome. David. Teu nome? Cleverson. Gente, então a gente tá aqui com... Opa! Fazem parte da bateria? Os meninos fazem parte da bateria. Olha só, a tribo dos comandos... Não pode acabar o nosso carnaval, não pode acabar com isso, que é uma coisa maravilhosa. Olha só a beleza das fantasias, mostra a beleza das fantasias. É uma coisa maravilhosa que isso não pode acabar. A gente está vendo o menininho ali, que é o futuro dos comandos. E vou me despedindo por aqui. Muito obrigado de coração por estarem assistindo o Encontro do Samba. Obrigado também por estarem mandando lá mensagem no Facebook dizendo que está bacana o programa. Muito obrigado de verdade. E vou lembrar que no dia 19 e 20 de fevereiro, a TVE vai transmitir ao vivo o desfile de Carnaval 2012 das escolas do Grupo Intermediário e também do Grupo de Acesso. Então, fique ligado na TV. Vinícius, vamos ouvir então mais um pouquinho do hino da tribo? Alô, Maurício, canta o hino pra gente aí então, gente. Sonhou, sonhou, Paraguaçu, sonhou. Viu, foi do bom que lhe mostrou.
sonhou, sonhou, Paraguaçu, sonhou. O que ela viu foi Tupã que lhe mostrou. Sonhou, sonhou, Paraguaçu, sonhou. Sonhou, o que ela viu foi que o funk lhe mostrou. Viu caravela afundar, Caraíba se salvar, uma mulher e uma criança com mais brilho que o ar. Ela beijou o Paraguaçu, que a tasca namorou, vai todos resgatar. Pois era seu destino na aldeia ir morar. Pois era seu destino na aldeia ir morar. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. O que ela viu foi que o pai lhe mostrou. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. O que ela viu foi que o pai lhe mostrou. Caramorô atendeu a somada e na jornada homem mais te encontrou. Era a Virgem Maria. Como a bela índia sonhou. Tem potiguara, tem tupinambá, tem espanhol, já tava dando pá. Nesse sonho fascinante que os comandos vêm contar. Nesse sonho fascinante que os comandos vêm contar. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. O que ela viu foi do pai que ele mostrou. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. Uma mulher e uma criança com mais brilho que o luar. Ela pediu ao Paraguaçu que mandasse carabolão a todos resgatar. Pois era seu destino na aldeia ir morar. Pois era seu destino na aldeia ir morar. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. O que ela viu foi do punk e lhe mostrou. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. Atendeu a somada e na jornada com imagem encontrou. Era a Virgem Maria, com o menino Jesus, todos banhados em dor. Como a bela índia sonhou, em Potiguara, vem do Pinamá, em espanhol, na tava de Urubá. Nesse sonho fascinante que os comandos vêm contar. Esse sonho fascinante que os comandos vêm contar. Sonhou, sonhou, Paraguaçu sonhou. Vem mostrar na passarela engalanada, nessa noite iluminada. Ó, esplendor colossal, quanta nobreza nesse cenário de ilusão. O amor à natureza, as artes, que beleza, o show do nosso carnaval. O amor à natureza, as artes, que beleza, o show do nosso carnaval. Os verdes campos e cascatas e o céu azul. Vejam a poesia do amanhecer quando o sol nascer. Palhaços, arlequins e colombinas e piegosa desfila. É tema que a Braiana hoje traz, com personagens triunfais dos nossos lindos carnavais. Oh, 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 oh. Laia, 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 laia. Oh, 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 oh. Laia, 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 laia. A
Aqui o jogo é rápido e já estamos de volta com a Academia de Samba Praiana. E antes de passar para o Alan, vou falar aqui com a Harmonia Musical do Alexandre Belo, que hoje está com a cavaquinista Mariana. E o Alexandre Belo, que estava começou na Praiana em 2011, teve um afastamento e agora está voltando para 2012. Exatamente. Fala um pouquinho desse retorno para o Carnaval de Porto Alegre, que a gente já estava com saudade de escutar Solta o Bicho, aquela coisa toda. É verdade, é verdade. Na realidade, a gente tinha um projeto, não conseguimos concretizar, mas a escola deu a volta por cima e eu resolvi tomar um outro caminho, fiquei esperando para ver o que acontecia, né? E, para minha sorte, a escola recebeu um fomento e veio falar comigo. E eu voltei de bom grado, estou muito feliz. Estou na minha casa, que a Praiana também é minha casa. Que bom, a gente fica feliz por ter mais um intérprete que não podia faltar no nosso carnaval. Tá certo. E vamos contigo, Alan. Beleza, beleza. Já estou aqui com o Hélio, que é o carnavalesco da escola, e também com o presidente aqui, o Humberto Reis. Bem-vindos. O carnavalesco é o Sérgio, o nosso Sérgio Ávila, eu sou o diretor de carnaval, e na equipe de carnaval também tem o meu querido Gomes e o Marlon, que compõem a comissão de carnaval, e temos certeza absoluta de algo que vai ser muito importante. No Sete Pecados Capital, a ira de ser campeão vai ter muita, a gula pelo título também, preguiça não vai haver alguma. Tenho certeza que a Praiana vai fazer um belo espetáculo. Com certeza. Já começou falando aí do tema. Esse é o tema, então, de 2012. Sete Pecados Capitais, que tem a assinatura do Sérgio Ávila no desenvolvimento do enredo. E, na verdade, pela qualidade que vocês viram da equipe, nós estamos cuidando muito da parte técnica do carnaval, da harmonia geral da escola. E nesse retorno do Alexandre Belo, exatamente para a gente ter uma segurança na questão de harmonia, porque nós temos o mestre Chiquinho na bateria, que é um homem consagrado a nível de conduzir bem uma bateria com 180 elementos. Então, também no pavilhão, a gente tem a Rose Claire e o Liz, que são dois casal que também nos dão uma segurança muito grande. E eu tenho certeza absoluta que com a equipe que nós temos, dentro do que pede enredo, evolução, fantasia, tema enredo, nós vamos levar tranquilo, não desrespeitando ninguém, mas a gente vai entrar com um dos principais sete pecados, exatamente a ira, a irada, para buscar o título. E como vai ser essa representação dos sete pecados? Quantos carros alegóricos a escola vai trazer? São quatro carros. E aí, como o meu diretor falou, o Elinho, a Praiana vem para fazer um desfile de grupo especial que nunca deixou de ser especial, principalmente do coração dos praianenses. E aí, viemos quatro carros, que é o máximo de carro desse grupo, né? E representando aí esse tema que é origem do Sérgio Ávila, nosso carnavalesco. A escola praiana é uma escola de tradição em Porto Alegre aí. Muita, muita tradição. Felizmente aconteceu um deslize, mas quero perguntar como é que a escola está se organizando, o que vai trazer de novidade que vai garantir de fato o título aí este ano? O que vai garantir o título é muito trabalho, meu. Que já estamos trabalhando o ano inteiro, muito trabalho, como foi o ano passado, mas infelizmente teve esse deslize, a escola ter caído, mas com muito trabalho voltaremos ao nosso lugar de origem, que é o especial. Perfeito. Vamos ao serviço, então, aí para a comunidade que quer assistir o ensaio. Nós temos o dia, qual o horário? Nós temos aí, juntamente com Miro Leal, que é um dos investidores da escola, que trouxe uns amigos empresários para dar um apoio ao presidente Humberto. Que é meu presidente honra hoje. E, então nós temos uma modificação na programação. E para assistir, curtir a Laurinha, que é a nossa porta-estandarte, o Caco e a Brenda, que são nossos passistas, e todo o Grupo Show da Praia, nós temos ensaios técnicos às terças-feiras, com início às 20 horas. Na sexta-feira temos ensaio show das 22 até as 4 da manhã. No sábado nós temos aí uma atividade diferente, das 18 horas em diante, churrasqueira, samba de roda, muito samba de raiz, também com participação do Grupo Show. E no domingo nós temos um ensaio diferente, que é samba, carnaval e swing, que inicia às 20 horas com samba de roda, às 22 o Grupo Show da escola, e às 24 horas então entra o swing lá do B, que leva as melhores do swing, que é a coisa da nossa terra, muito balanço gostoso, relembrando o Bedeu e Companhia Limitada.
Só coisa boa, então. Maravilha. E o Alexandre Belo também, além de cantar samba, vai cantar swing, juntamente com a turma do Swinga Brasil. Olha aí. Muito obrigado, então, a vocês. Obrigado. Quero... Com vamos, então, quem sabe, ouvir um pouquinho mais do samba da Praiana? Com certeza. Vamos ouvir. Vamos lá contigo, então, Vinícius. É isso aí, Alan. Antes disso, de escutar o samba, que, infelizmente, não é o samba ainda do Carnaval 2012, né, Belo? Exatamente. Ainda não é o samba do Carnaval 2012, mas vamos conversar com os destaques aqui. Mestre Salles Porta-Bandeira, Ulisses e Rosiclair. Ulisses, é o seu segundo ano já dançando com a Rosiclair. Conta um pouco da gente, que é um menino que está começando, faz, já, não começando, eu digo, novo. E com essa pérola que faz muito tempo que sai nosso carnaval. Conta pra gente como é que é sair com essa maravilha que é a Rosiclair. Primeiramente, boa noite. Para mim, uma honra, mais uma vez, estar tendo o privilégio de dançar com a Rose. A responsabilidade eu sei que eu tenho que carregar. E ela é uma grande professora e a gente se dá muito bem, não vejo problema nenhum. A gente vai fazer mais um segundo desfile para vocês, muito grandioso. E Rose, e esse menino? Está no caminho? Acho que o ano passado eu acompanhei na avenida, foi um espetáculo. Infelizmente a Praiana desceu, mas esse ano com certeza vai tirar nota 10 e vai subir com a Praiana de novo, que é o lugar dela. É, uma boa noite a todos. Ulisses, sem sombra de dúvidas, é um grande talento, né? Assim como todos os novatos que estão surgindo. Como eu também. Como você, claro. E a responsabilidade é muito grande, mas o trabalho é intenso. E, sem sombra de dúvidas, vamos representar muito bem a nossa bandeira e fazer um grande desfile para o nosso carnaval aqui em Porto Alegre. Boa sorte para vocês. Vamos continuar aqui falando também com o Caco e a sua passista, que é a Brenda. E o Caco, que fez muito tempo, fez parte na Imperadores do Samba, e agora na Praiana, estava fora do carnaval também, voltando ao carnaval de Porto Alegre. Fala um pouquinho desse teu retorno ao carnaval de Porto Alegre, Caco. Estou muito feliz, agradecer a toda a diretoria da Praiana, o Elinho, o Gomes, o Humberto, o presidente João Ramiro e o professor Gomes. Acho que a Praiana, esse ano... Ela sempre quis ficar no especial, mas esse ano ela quer chegar campeã no especial. Legal, Caco. Muito obrigado. Também a nossa, a Laura, que é a estandarte, maravilhosa, lindíssima. Também a rainha Bárbara. Primeiro ano na Praiana, Bárbara? Primeiro ano na Verde Rosa, com muito orgulho. E é um imenso prazer poder defender as cores dessa bandeira maravilhosa. Então, seja bem-vindo aqui na Praiana. E também a rainha que vai concorrer, a rainha do carnaval, que é a Veronice. Boa noite. Boa noite. Muito prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Tá sendo, foi bem aceita na Praiana? Muito bem. Estou realmente sendo muito bem recepcionada. A torcida está sendo enorme. Estou muito contente de estar na escola. Muito feliz mesmo. Muito obrigado, gente. Vamos de samba. Vamos lá, Bela. Quem não pode com a mandinga, não carrega pra atuar. Praiana vem mostrar, a passarela engalanada nessa noite iluminada, ó esplendor colossal, quanta nobreza, esse cenário de ilusão, o amor à natureza, as artes que beleza, show do nosso carnaval, o amor à natureza, as artes que beleza, show do nosso carnaval, vejam. Os verdes campos e cascatas e o céu azul. Vejam a poesia do amanhecer quando o sol nascer. Palhaços, alequins e colombinas e viegos a desfilar. É tema que a Praiana hoje traz com personagens. A
todo nosso carnaval. O amor à natureza, as artes, que beleza, o som do nosso carnaval. Vejam os verdes campos e cascadas e o céu azul. Vejam a poesia do amanhecer quando o sol nascer. Palhaços, alequins e colombinas e piegos atestados.